Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje eu vim fazer slime, né? Porque ontem eu comprei os ingredientes, só que aí eu fiz uma já ontem, mas não deu muito certo, ficou meio dura. Então eu vou fazer com vocês pra ver se dá certo, tá pessoal? Então vamos pro vídeo. Bom, eu vou usar a cola branca da Neomagit, água boricada, sim, o bicarbonato de sódio. Eu vou usar também um potinho para fazer a slime e a tampa vai ser para fazer a misturinha, né? Tinta azul eu vou usar, mas vocês não precisam colocar. E glitter, eu vou usar glitter branco, gente. Eu comprei ontem. Gente, eu vou aqui virar a câmera para vocês verem melhor, tá? Bom, gente, tô aqui no chão porque eu não quero sujar a mesa, né? Então, primeiro eu vou abrir aqui o pote, colocar a cola. Aí a cola eu não vou colocar tanto porque se não der certo eu não gasto tanta cola, né? Vamos lá, e se der certo eu vou ficar com um pouquinho de raiva, mas tudo bem. Deixa eu colocar aqui um tanto bom. Eu vou colocar um tanto bom e já eu volto. Ok, isso, gente. E agora eu vou fazer a misturinha na tampa aqui do pote. Gente, eu tô falando tanta misturinha, vocês não devem estar entendendo nada, mas é água boricada com bicarbonato de sódio. Então, eu vou colocar aqui um pouquinho nessa colher dos dois. E eu vou mostrar o tanto que eu coloquei. Olha, gente, eu coloquei isso daqui de água boricada. Eu não sei se dá pra ver, mas coloquei, ó. E agora eu vou colocar aqui. E vou colocar um tanto de bicarbonato de sódio. Eu coloquei isso só e ainda sujei o chão aqui, ó. Mas tudo bem, vou colocar aqui e vou misturar tudo direitinho. Gente, eu tô misturando bastante até não ver mais tanto bicarbonato. Gente, como ficou, quase não dá pra ver. Então, agora coloco pra cá e vou colocar um pouquinho de tinta. Olha, gente, coloquei isso de tinta e eu vou colocar na slime agora. Na cola, na verdade, né? Jogar aqui e vou misturar bastante. Olha, gente, como tá ficando bem azulzinha. Olha, gente, essa cor que linda. E agora eu vou colocar a misturinha aqui dentro. Gente, coloca de pouquinho em pouquinho, tá? Eu coloquei um pouquinho e tô misturando. Aí depois eu vou colocar mais um pouquinho e vou misturar. Olha, gente, como já tá ficando bom. Olha, gente, como já tá ficando. Agora eu vou pegar, porque eu acho que já tem um ponto bom. Gente, me desculpa o barulho aí atrás, porque tava assistindo TV, tá? Gente, ó, já saiu. Gente. Ai, meu Deus. Será que deu certo? Até agora, nada demais. Gente, ó. Agora já tem coisa boa pra colocar o glitter. Que eu tava esquecida já do glitter. Então eu vou colocar aqui um pouquinho. Olha, gente, eu tô inteira, eu vou colocar. Coloquei aqui essa colherzinha mesmo, porque é melhor, né? Deixa eu fechar aqui, senão voa tudo. Então eu vou misturar com a colher. Vou misturar aqui até ficar bem bom, tá, gente? Gente, ó, o ponto bom é quando sair esses negócios assim que fica no meio da slime quando abre, tá? Minha slime nem dá, gente, pra ver o glitter, ó.
Mas tá linda. Amei minha slime. Gente, ó, se minha slime ficar meio dura, eu vou colocar um pouco de hidratante, que melhora. Mas tá ótima pra mim agora. Bom, gente, voltei aqui no cenário com minha slime, gente. Dessa vez ela ficou ótima. Olha. Ai, gente. Tô feliz, porque da última vez que eu fiz ficou dura. Ficou dura. Ai, gente, mas ficou tão boa. Deixa eu tentar fazer um negócio aqui. Não deu certo. Mas foi esse, gente, o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, gente, deixa o seu like. Se não for inscrito, se inscreva. E até o próximo vídeo. Tchau!